Ele é tetracampeão mineiro, campeão paranaense, baiano e paulista. Ganhou a Sul-Americana e a Copa Libertadores da América, além de ser campeão na Europa e jogar com craques como Ronaldinho Gaúcho e Samuel Eto'o. Mas afinal, que fim levou o Guilherme? Se aposentou? Ainda joga? Fica tranquilo que eu vou te contar. Mas antes, se você ainda não é um inscrito no canal, se inscreve agora mesmo para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse, beleza? Lembrando ainda, galera, que se você quiser saber onde foi parar aquele craque que brilhou na Europa ou na Copa do Mundo, aquele craque internacional, é muito simples, se inscreve no nosso segundo canal, o Fute Prime International. O link tá aqui na descrição desse vídeo, é só você clicar que você já se inscreve direto. Lá a gente traz a história de diversos craques que brilharam na Europa, no Real Madrid, no Barcelona. Estamos falando de craques como Cesc Fàbregas, o Puyol, também o Wayne Rooney, o David Beckham, enfim, diversos craques da Europa. Então clica aqui no link, se inscreve no nosso segundo canal que você vai curtir pra caramba também, beleza? Guilherme Mihonen Guzmão, mais conhecido apenas como Guilherme, nasceu na cidade de Bacabal, no interior de Maranhão, em outubro de 1988. Vindo do Maranhão, integrante das categorias de base do clube cruzeirense desde 1999, o Guilherme era tido como uma das maiores joias da Toca da Raposa. Ele se destacou no time do Cruzeiro na Copa São Paulo de Futebol Júnior em 2007, no qual o clube mineiro foi campeão, vencendo o São Paulo na final e tendo o Guilherme como artilheiro da competição com 7 gols. No mesmo ano, o Guilherme foi promovido para o time principal pelo técnico Paulo Autuori. O Guilherme estreou com o gol da vitória do Cruzeiro sobre a Caldense por 3-0. Durante o passado ano de 2007, ele cavou a vaga de vez na equipe com apenas 18 anos. Ele já era tido como o jogador mais importante do setor ofensivo do clube. Ele começou o ano de 2008 como titular do Cruzeiro e um dos destaques da equipe. Formou dupla de ataque com Marcelo Moreno, onde fizeram sucesso no primeiro semestre da Libertadores e no Campeonato Mineiro, tendo como ponto alto a vitória por 5-0 contra o rival, o Atlético Mineiro, no primeiro jogo da final do Campeonato Mineiro em 2008. No Campeonato Brasileiro, ele se notabilizou como artilheiro celeste na competição. Ele marcou 18 gols, ajudando o Cruzeiro a ficar em terceiro lugar no Campeonato Brasileiro. Em fevereiro de 2009, o camisa 11 cruzeirense foi negociado então com o Dinamo de Kiev por 5 milhões de euros, mais a vinda do atacante Kleber Gladiador para a Toca da Raposa. Especulava-se, inclusive, que o atacante poderia desembarcar na equipe do Zaragoza, mas as tratativas não avançaram entre as diretorias do clube e ele acabou parando no Dinamo de Kiev. E por lá, ele marcou um hat-trick logo na sua estreia na Premier League da Ucrânia. Apesar do bom início, não se empolgue, ele não se firmou no time ucraniano porque estava jogando fora de posição e acabou por isso sendo emprestado ao CSKA Moscou por cerca de 1 milhão de dólares só o empréstimo dele na temporada. Em 2011 foi confirmada então a contratação do Guilherme pelo Atlético Mineiro, pelo presidente Alexandre Kalil, que calhou de anunciar ele pelo Twitter, né? O Kalil fazia muito isso. Enfim, o Atlético pagou 6 milhões por 60% dos direitos econômicos do jogador, se tornando a contratação mais cara da história do futebol mineiro. Bom, acho que a gente pode ser sincero ao dizer que o Guilherme começou a sua história no Atlético Paranaense com uma missão muito difícil. Primeiro porque ele era cria do Cruzeiro, isso já não pegava bem com a torcida. E depois a responsabilidade que ele recebeu era enorme, a de substituir o Diego Tardelli, que era ídolo da torcida atleticana, ou ainda é ídolo, pra ser mais sincero. Ele acabou no final jogando até junto com o Tardelli quando o Tardelli voltou e também chegou o Ronaldinho Gaúcho. E junto faturaram o título da Libertadores de 2013, um dos mais importantes da história do Galo. Ele ganhou tanto prestígio que ele foi elogiado até pelo Ronaldinho Gaúcho, que disse em entrevista que Guilherme foi um dos melhores com quem ele já havia jogado. Anotou aí, meu pai? Isso aí é um título. Em 2015, então, ele foi pra Turquia, onde ele jogou com um outro craque, o camaronês Samuel Eto'o. Ele voltou pro Brasil em 2016 para jogar pelo Corinthians e, apesar de boas partidas, acabou não conseguindo se firmar no timão. Foi emprestado pelo Atlético Paranaense, conseguiu ser campeão da Sul-Americana pelo Furacão em 2018, jogou ainda pelo Bahia e pelo América Mineiro, e ele estava desde março em 2021 sem time, depois que ele rescindiu com o Coelho. Só que no começo de 2022 ele acertou com o Brusque para a disputa do estadual, e cara, aos 33 anos ele pode ter o contrato renovado para a sequência da temporada agora, ou seja, o Guilherme vai continuar desfilando talento por aí. Mas e você, se lembra do Guilherme? O craque teria vaga no seu time? Deixa aqui nos comentários e não esqueça, claro, do like no vídeo. Eu fico por aqui, a gente se vê na próxima história. Valeu e tchau, tchau.